Bilal Autódromo was a very kind of serene, calm, working class community. Temos saudade de toda a nossa comunidade, era gostosa, era pequena, mas assim, bem aconchegante, né? Saudade do meu parquinho, da padaria, do mercadinho. Por que que temos que ser removido? O que se remove é lixo e não seres humanos. Dando opções, três opções. Ou iam para um outro condomínio, ou recebiam uma indenização, ou permaneciam aqui aquelas que efetivamente entendem que tem uma raiz aqui, que querem permanecer aqui, que são essas 20 que estão aqui. Derrubar minha casa foi um dos momentos terríveis. Foi muito doloroso. Você vê toda a sua história no chão. O estacionamento tem mais valor do que a minha casa. Isso é incrível no meu país. Maria da Penha had a slogan which she said a lot, and it would be written on some of the walls here in the community, and it said, "Not everyone has a price." Então, se eu saísse dessa comunidade, perdia todo o sentido da minha vida, porque eu sou feliz aqui. 18. Eu vou aprender a gostar. Obrigada, gente, a todos que me apoiou. Hey, NBC News fans, thanks for checking out our YouTube channel. Subscribe by clicking on that button down here. And click on any of the videos over here to watch the latest interviews, show highlights, and digital exclusives. Thanks for watching.